Então, a descrição do tayammum. Faz intenção com o coração. يسمي, يقول, Bismillah. E depois diz Bismillah. ثم يضرب بباطن الكفين. Depois bate com as palmas das mãos. على التراب مرة واحدة. Sobre a terra uma vez. ثم يضرب إحداهما على الأخرى أو ينفخ فيهما. Depois bate as mãos uma na outra ou sopra sobre elas. يمسح على الوجه. Passa sobre a cara. ثم ظاهر الكف اليمنى. Depois na parte traseira da mão. ثم ظاهر الكف اليسرى. Depois na parte traseira da mão esquerda. نعيد مرة أخرى. E repetimos outra vez. ينوي بقلبه. Ou seja, faz intenção com o coração. يسمي يقول بسم الله. Diz بسم الله. ضربة واحدة على الأرض. Ou seja, bate uma vez com a palma das mãos sobre a terra. تراب. A areia ou a terra. أو طين أو رمل أو صخر. Ou حجارة. Ou a terra, ou a areia, ou qualquer pedaço de pedra que seja mole. Depois passa sobre a cara. Depois sobre a parte traseira da mão direita. E depois sobre a parte esquerda. Quando é que deve ser feito o tayammum? Quando não encontrar a água. Ou يحصل عليه ضرر من استعمال المرق كان يكون مريض مثلا. Ou não pode alcançar a água pelo devido facto de estar doente. أو برد شديد يعرف أنه لو توضأ ممكن يمرض. Ou pelo facto de estar muito frio e sabe que se fizer com a água pode ficar doente. له أن يتيمم. Então, nesse caso, é aconselhável fazer o tayammum. والله أعلم.